mostrou como a colaboração entre as pessoas e equipes é ainda mais necessária quando estamos à distância. Que além de poderosa, ela produz resultados. Para isso, ferramentas de comunicação e colaboração devem crescer em uso em relação à troca de e-mails. E devemos ver cada vez mais fóruns e trocas de comunicação assincrônicas em vez de reuniões de status. Meu nome é Marina Coppola e vou acompanhar vocês nesta primeira temporada da nossa websérie executiva. Neste terceiro episódio, nosso time conversa com Daniel Nufous, o CIO do Grupo Boticário, para quem o novo normal se construirá com profissionais mais abertos à troca e ao diálogo. No âmbito social, as marcas devem estar mais engajadas em colaborar com a sociedade para valer, promovendo uma evolução entre a parceria de empresas e a sociedade. Vamos ouvir um pouco de como foi esse bate-papo? Olá a todos, meu nome é Rubens Neistein e esta é a primeira temporada da websérie Digitalks Executive, uma série de entrevistas com C-Levels que nasceu para compartilhar suas experiências, visão de negócios e perspectivas de um futuro próximo neste momento tão delicado para todos nós. Neste episódio, eu converso com Daniel Nufous, CIO do Grupo Boticário. Daniel é formado em comunicação social, pós-graduado em administração de empresas, ambos pela Universidade Federal do Paraná, e fez MBA no Instituto de Empresas em Madrid. Trabalhou como consultor por 5 anos na Oliver Wyman e ocupou os cargos de diretor internacional e diretor de varejo da operação portuguesa do Grupo Boticário por 5 anos, sendo responsável pelo turnaround e reposicionamento da marca O Boticário no país. De 2014 a 2019, ocupou a posição de diretor executivo da Eudora, segunda maior marca do Grupo Boticário, com receita de R$1,5 bilhões. Hoje é o CIO do grupo, responsável pela inovação e transformação digital da empresa. Olá, Daniel, bem-vindo. Obrigado por aceitar em compartilhar um pouco da sua experiência conosco. Fala, Rubens. Obrigado. Eu que agradeço o convite aqui. Fico muito feliz de participar aqui com vocês. Que bom. Prazer te receber e teremos agora um bom papo a seguir aí nos próximos 40 minutos. Vamos lá. Daniel, eu queria começar falando contigo sobre uma visão de negócios e depois inserir o contexto humano da nossa conversa, tá bem? Primeiro, eu queria brevemente entender como o Grupo Boticário já iniciou esse processo de transformação digital antes da pandemia e em que pé que está o desenvolvimento do projeto de transformação e como estava sendo esse desafio até março desse ano. Bom, na verdade, o Grupo Boticário sempre foi referência e líder em varejo em várias frentes aqui do Brasil, tanto em tamanho quanto em inovação em geral, né? Não só em digital. Nossa penetração no Brasil, as 4 mil lojas do grupo, todos os canais que a gente atua, as 7 marcas do portfólio e lá em 2011, quando a gente lançou várias startups, tudo isso foram já movimentos muito fortes de inovação. Eu trago isso porque a visão de digital e a visão de tecnologia em geral, ela começou já há alguns anos, em talvez 2013, 2014, mais acelerada, com uma visão mais de jornada de consumidor, jornada de revendedor, principalmente, que é um canal, a venda direta é um canal que é super digitalizável e a gente começou a discutir isso já há alguns anos atrás. Então, eu posso dizer que o que acontecia, né, talvez até o pré-Covid, a gente foi acelerando ao longo dos anos. Em 2019, 20, o último ano, a gente criou uma área de digital, de desenvolvimento de produtos internos, de equipe de desenvolvimento aqui, para a gente ter know-how, tecnologia própria, e estava se preparando para já poder dar passos mais largos. A gente, ano passado, também comprou a Beleza na Web, que tem, né, hoje é o quinto, está entre os 5 maiores e-commerce do Brasil e é o maior de beleza. Então, esse pace já vinha vindo. No último ano, a gente criou estruturas para garantir essa aceleração. O que o Covid fez? O Covid fez, como várias empresas grandes como a gente, fez com que a gente começasse a ter escolhas.
ter que fazer escolhas, né? Uma empresa como a nossa, muito grande, ela é uma empresa que permite ter vários projetos, várias iniciativas, o que é muito bom, é muito empreendedor. Por outro lado, a quantidade enorme de alternativas que a gente tem faz com que a gente também, às vezes, tenha que fazer um pouco de cada. E ao termos que escolher, ao termos um foco específico, com canais fechados e ter que acelerar muito a venda online, a gente conseguiu pegar essa plataforma toda que a gente criou de pessoas, de ativos digitais, de know-how que a gente teve e conseguir focar em poucos e bons projetos que estão indo para o mercado muito rapidamente agora. Legal, legal, Daniel. E me fala uma coisa, dentro disso, o que mudou a condução dessa transformação digital e dos negócios em si com a quarentena que a gente está passando? Quais foram as principais tomadas de decisões que vocês tiveram que fazer nesses últimos 40, 50 dias? Acho que como qualquer empresa, a gente passou pelas fases que depois até foram mapeadas lá nos WhatsApps que rolaram por aí, né? Como reagir à crise. A gente até recebeu isso um pouco depois, ficou feliz de ter visto que intuitivamente a gente passou por todas as fases bem programadas, né? Bem executadas. Primeiro, cuidar das pessoas, né? A gente rapidamente parou para cuidar de todo mundo que tinha no escritório. A gente até teve que fazer o nosso fechamento do escritório um pouco antes, porque a gente teve suspeitas antes ainda de virem os lockdowns das prefeituras. Depois disso, a gente cuidou da saúde financeira da organização e da saúde financeira dos nossos parceiros, os franqueados, as empresas que trabalham conosco. E agora, a gente mais recentemente foi para a fase, já algumas semanas, de pensar no novo modelo, o que vai acontecer a partir de agora, né? Então, foi uma evolução natural que foi acontecendo. A gente já está agora olhando bem mais para frente do que a gente estava nos primeiros dias, que antes era a volatilidade enorme, tomada de decisão a cada dia, né? Mas lá no começo, né, o grande desafio, né, além dessa parte toda humana e muito complicada, tem um cuidado da sociedade também que permeou essas três fases aqui, a gente teve o desafio básico que todo mundo passou, que foi mandar todo mundo para casa e ter 4 mil pessoas trabalhando de casa em 2 dias, né? Infraestrutura, computador, modo de trabalho, ferramentas, várias coisas várias crenças foram desmontadas e novas foram montadas em cima disso. E todo mundo passou por isso, né? Não foi só a atividade nossa. Uhum. Mas depois disso, o grande desafio tem sido discutir agora o que vai acontecer com esse novo consumidor, o que vai acontecer com essa nova revendedora, como é que a gente se prepara. Vai ser só uma aceleração daquilo que já vinha da digitalização do mundo ou vai ter uma mudança de comportamento, né? Dilemas que a gente passa no nosso modelo, por exemplo, em lojas. Como que a gente vai demonstrar produtos num cenário de segurança para o nosso cliente, que a gente garanta que ela possa ter confiança e ter segurança de que a gente está fazendo aquilo com todas as garantias de saúde. Então, tem um tema de digitalização, tem um tema do analógico, que grande parte das nossas marcas, elas são experiências sensoriais também, que a gente vai ter que continuar garantindo agora, e as nossas lojas têm que ser super seguras. A gente está trabalhando para garantir que não só nossas lojas, todas as nossas experiências de entrega em casa, as caixas, a higienização, seja toda segura, e óbvio, a experiência digital de compra seja cada vez mais divertida, né? Mais leve, mais rápida. Nesse período, obviamente, acredito que a maior parte das lojas de vocês estejam fechadas, né? Na maior parte das cidades. Eu, por acaso, estava em Joinville algumas semanas, agora, semana passada, e lá já foi flexibilizado e eu vi uma loja num shopping do Boticário aberta já. Tinha algumas restrições, já estavam com algumas avisos de 2 pessoas na loja no máximo. Tinha uma barreira nos balcões, uma barreira física nos balcões, tudo, obviamente, imagino já protocolos novos, né, de vocês. Mas quanto que o e-commerce hoje de vocês e como está preparado, o e-commerce já estava preparado para as vendas, para um aumento? Acredito que a venda online por e-commerce deve ter aumentado absurdamente nesse período. E o quanto que as revendedoras estão já integradas e utilizando o e-commerce? As vendas aumentaram, uma boa evolução. As vendas digitais, em geral, aumentaram muito, né? Seja e-commerce, seja
revendedoras da venda direta comprando à distância, a gente também tem um modelo de negócio onde elas podem comprar em lojas de atacado, como se fosse onde elas compram, lojas exclusivas para as revendedoras, elas compram e revendem, e elas têm a oportunidade de conhecer melhor os produtos também. Então, a gente teve uma digitalização muito forte, tanto do consumidor final quanto da revendedora, muito mais acelerada do que a gente previa, obviamente, antes do Covid. O nosso e-commerce ele é pequeno, ele tem crescido radicalmente e está tomando, obviamente, mais importância agora, né? No mercado brasileiro todo, especialmente em cosmética, no mundo, inclusive, os e-commerces nunca foram tão destacados quanto os outros canais. Isso tem sido um fenômeno, obviamente, recente, especialmente a partir das mudanças do Covid. Então, a gente está crescendo de forma acelerada, não tem os números abertos aqui, a empresa ainda está apurando e a gente ainda não está divulgando todos esses números, mas está crescendo de forma acelerada. E aí, respondendo super francamente, é óbvio que a gente conseguiu, felizmente, atender toda a demanda, mas não foi fácil e teve problemas. Não é que a gente estava preparado para isso. A gente estava se preparando para isso e conseguiu acelerar bastante essa preparação, mas a gente teve que enfrentar alguns problemas. Então, eu divido em duas partes porque a gente tem várias marcas. Então, uma beleza na web, por exemplo, ela já vem dessa natureza, ela já tem um preparo diferente para isso, reagiu de forma mais simples a esses desafios, mas também tem crescido. Depois tem uma parte física, de logística, entregas, que a gente tem crescido bastante, que tem um desafio grande, obviamente, de nessa parte de armazenamento e logística. Uhum. E no Boticário, por exemplo, e outras marcas que a gente teve, não só o Boticário, as outras marcas durante o Dia das Mães, a gente teve gargalos até de sistemas, de travamento de sistemas, depois no back-office, não no front-office, que a gente nunca tinha tido esse nível de pressão, às vezes maior do que a Black Week em alguns dias. Em alguns casos, a gente, na grande maioria dos casos, conseguiu entregar o presente do Dia das Mães. Até no domingo, a gente fez um esforço, mais de 98% dos nossos pedidos chegaram ali até o domingo na casa das mães, porque a gente se sente responsável, né, por aproximar as pessoas nesse momento onde o presente tem uma importância ainda maior, né, que as pessoas não se cruzam. Mas a gente também não conseguiu entregar em... E o que a gente fez? Foi muito bonito de ver. A gente fez um task force, a gente pegou voluntários das nossas equipes de marketing, de TI, da tecnologia em geral, do próprio call center e de outras áreas de logística, para dermos um treinamento na ferramenta, e nós mesmos, que não trabalhamos com atendimento ao cliente final, ficamos lá respondendo durante o final de semana várias perguntas ou reclamações e fazendo os ativos para que a decepção fosse menor, ou para a gente ter uma transparência e para a gente também poder compensar essas pessoas que acreditaram e a gente, em algum caso, não conseguiu entregar. E o mais legal disso foi que a gente recebeu um feedback muito positivo, porque as pessoas entendem que o Brasil está engargalado. Não foi só a gente, né? Uhum. A gente conseguiu destravar o sistema, mas depois tem o fornecedor que não consegue entregar, depois as estradas estão bloqueadas, né? O mercado está todo... As pessoas consumidores estão um pouco mais solidários com as marcas e conscientes. Isso, também, que todo mundo está tendo problemas a resolver, né? Dificuldades. Exato. Né? As coisas que aconteceram não foram coisas da marca, foram coisas da cadeia, e a cadeia é muito maior do que só o grupo Boticário, né? Claro. Então, é óbvio que a gente se responsabiliza por isso, mas é uma cadeia. Quando a gente explica tudo isso, as pessoas entendem, a gente, em alguns casos, até, obviamente, reembolsou pessoas que tiveram problemas maiores e fez algumas coisas assim. Tem pessoas que falam, não, mas eu confio em vocês, eu sou cliente há tanto tempo, eu não quero dinheiro de volta. E a gente entregava o produto. Então, foi muito legal ter essa reação, inclusive na hora onde não foi possível fazer tudo que a gente gostaria. E, uhum. e não nem sempre por nossa administração direta, né? Muitas vezes porque a cadeia realmente não consegue entregar. Mas a sociedade... Desde que você seja transparente, correto, tá devolvendo isso pra gente de forma muito legal. Bacana, bacana, bacana ouvir isso. E, Daniel, me fala uma coisa. A gente sabe que o marketing tem um papel estratégico dentro dessa transformação digital, né? E nas vendas feitas por organizações, por empresas como o Boticário. Como que você vê o marketing se reinventando durante esse período? Como que você tá sendo essa experiência para vocês? Olha,
olhando não só a marca Boticário, mas um pouco mais de grupo, né? A gente tem 7 marcas diferentes que atuam de formas diferentes e cada uma tem uma estratégia e a gente tem uma capacidade de segmentá-las bem e colocar cada uma no seu público diferente. Existiram mudanças, eu não estou na área de marketing agora, né? Já tive no passado, hoje eu estou cuidando da tecnologia, então não sou, não estou no detalhe dessas ações que a gente fez agora, mas algumas coisas muito interessantes aconteceram no grupo. Por exemplo, uma mudança imediata das campanhas de Dia das Mães. Até semanas atrás, a gente estava com vídeos prontos e conversas com clientes sobre outros temas. E aquilo já não combinava mais com o Covid. Era muito positivo, ou era fora de época, fora de momento. Fora de contexto, poderia parecer fora de contexto. Então, a equipe que trabalhou com isso, liderada lá pelo pessoal de marketing, teve que refazer tudo à distância, com pouco tempo, pensando no novo contexto, cada um vivendo seus problemas, mas ao mesmo tempo tendo que comunicar isso para uma grande massa de pessoas. Né? A gente entende que temos uma responsabilidade também de ajudar a comunicar uma coisa para o mundo, né? Não só de vender. Então, foi um trabalho de mudar o conteúdo, repensar nisso. Isso é a primeira parte. Depois, óbvio, uma entrada muito... muito mais acelerada no digital, né? E em caminhos onde a gente elevasse para os nossos meios digitais, que não eram nossos principais canais e que agora, de repente, se tornam os principais, às vezes, únicos canais em alguns lugares. E tem uma terceira coisa, que é ensinar e ajudar e estar fácil para os clientes que começam a sua jornada digital agora e não tiveram essa experiência antes. Então, o próprio marketing digital, e quando digo marketing aqui, não é só o marketing em si, mas toda a jornada digital tem sido, o diálogo digital com o cliente tem sido um diálogo, às vezes, até de instruir em algumas partes que parecem óbvias para quem é um usuário mais comum, é um cliente mais comum de meios digitais, para muita gente que está fazendo aquilo pela primeira vez por necessidade. Então, até a forma, o tom, o tipo de comunicação que a gente tem que fazer são detalhes que a gente começa agora também a dar a mão para algumas pessoas que estão se atrevendo, felizmente, a navegar em outros canais. Entendi. Bacana. E, Daniel, me fala uma coisa. Até o momento, né, quais foram os maiores aprendizados para você como diretor da empresa neste período? Olha, eu vou falar de uma parte muito particular, muito menos da posição que eu ocupo hoje, mas o Arthur, que é o nosso CEO, ele sempre traz muito, em todas as conversas que a gente faz e é com muita frequência, uma valorização das nossas essências, daquilo que são nossos valores. E muitas vezes é natural, em qualquer empresa, você fala assim, mas será que aquilo na prática funciona, né? Na hora, vamos ver. E o que eu vi, e o Arthur trouxe essa frase muito forte da primeira reunião que a gente fez de diretores e liderança, VPs e tal, com ele falou, são nas horas de crise que a gente reforça os nossos valores, que a gente volta ainda mais para eles, né? Não é agora que a gente questiona, é agora que a gente usa. E para mim isso foi uma lição. Quando a gente podia olhar simplesmente para o resultado financeiro, a gente foi cuidar das nossas equipes e foi segurar qualquer discussão, por exemplo, de reestruturação. Quer dizer que nunca isso pode acontecer? Não, mas a gente, naquele momento de crítico, a gente olhou para aquilo com um super cuidado. Antes de olhar para resultado, a gente olhou para a saúde das pessoas e depois para a saúde financeira dos negócios e principalmente dos pequenos parceiros que estão com a gente. Então, me tocou muito estar num lugar onde o CEO trouxe um retorno para os valores e com o olhar de que sustentando esses valores, que às vezes trazem impactos negativos e curto prazo para o nosso resultado, mas eles dão perenidade tanto para a gente, quanto para a sociedade, quanto para uma coisa maior. Então, me tocou muito como nessas horas realmente ter propósito e valores e colocá-los na prática faz a diferença. E eu sinto pela minha equipe trabalhando com leveza, sinto quando a gente precisou dos voluntários agora para responder os chamados, como a gente tem uma troca, como a gente tem uma devolução sobre isso. Então, aprendi que colocar os valores em práticas em crise faz toda a diferença. Você percebeu que o engajamento da sua equipe, né, mesmo trabalhando remotamente, todo mundo home office,
Você percebe que a produtividade ou assim, a dinâmica do trabalho, do relacionamento não foi tão impactada assim? Vocês estão conseguindo exercer as suas funções e cada um executar o seu trabalho de forma remota, totalmente remota? Como é que está isso? Muito. A nossa empresa é uma empresa complexa, eu vou falar da empresa, depois eu entro na minha equipe. A nossa empresa é uma empresa complexa, ela tem desde a indústria até o varejo, passando por áreas de serviços, tem uma área financeira, uma área de financeira de oferta de produtos financeiros para fora também. Então, a gente tem indústria, serviço, varejo, canais. Então, tem áreas que não conseguem, como uma área de logística trabalha à distância, né, a área que entrega, não tem como. E essas áreas estão fazendo lá com todos os cuidados, com o menor número de pessoas, com o maior número de pessoas possível em casa, com o uso de máscaras, higienização na entrada, higienização na saída, distanciamento, todas as coisas que são as básicas que qualquer um deveria cumprir e não são fáceis, né, porque mexe muito no nosso cotidiano. E isso altera bastante, inclusive, nós tínhamos que achar isso ia alterar a nossa moral, né, nossa produtividade, tudo que está falando. Então, o que eu senti, né? Nos primeiros, agora falando da minha equipe, nos primeiros dias, deu uma sensação de o que vai acontecer, um pouco de pisaram no formigueiro, a gente tá batendo aqui todo mundo cabeça para tentar reconstruir o formigueiro. E dá um vazio, e dá uma sensação de um buraco. E a gente não estava acostumado a estar todo mundo em casa, todo mundo com ferramenta, então um pouco de medo do que vai acontecer, fora o receio sobre o mundo em si, né? Passado umas 2 semanas, a gente viu exatamente o contrário, uma produtividade muito mais alta, reuniões terminando antes do horário previsto, as pessoas se relacionando de uma forma ainda mais leve, mais legal. A gente é uma empresa que tem um clima, um relacionamento muito forte, mas é uma melhora ainda mais nesse relacionamento, porque um pouco porque está todo mundo na mesma situação, está todo cada um no seu computador, um pouco porque também a gente consegue olhar para aquilo que é importante, já que a gente não está lá se desgastando com outras coisas do ser humano, né? Então, no final, a gente conseguiu mais produtividade tanto em tempo quanto em execução de coisas. E muita gente não fica cansada porque não tem 1 hora, 40 minutos de deslocamento para o trabalho. Então, tem muitas vantagens que a gente tem percebido com isso. Não é tudo, não são tudo flores, né? Tem a parte de ergonometria, que é complexa. A gente está criando até um programa de ergonometria para as pessoas. Você liga lá para alguém que se tira uma foto, mostra no teu vídeo, e a pessoa te ajuda dentro das tuas condições a ter o melhor espaço para trabalhar, mas é óbvio que não é igual ao nosso escritório. Tem uma questão óbvia do convívio, né? Nossa natureza humana de conviver com as pessoas também. Tem as crianças, os cachorros, uma série de condições em casa que também não facilitam, e tem a vontade também de ir para a rua. Mas hoje a gente está mais produtivo do que a gente estava no passado, na nossa equipe, e acho que em todo o grupo, na verdade, grande parte do grupo, grande maioria. E acho que o que a gente vai buscar lá na frente, isso a gente está discutindo ainda, está liderado lá pelo pessoal do DHO, do RH, é um modelo que no final vai ser evolução desse cenário. A gente não vai voltar para aquilo que a gente estava antes. Então, a gente vai enxergar nosso escritório como um lugar de convívio mais do que um lugar de trabalho. O trabalho ali vai ter que ser mais colaborativo do que era antes, menos postos, menos lugares fixos ou mesas de trabalho individual. A gente está discutindo isso ainda, não tenho essa clareza, não está também 100% isso comigo. Isso tem áreas que são especializadas nisso, mas a gente entende que vai ser uma evolução. Então, a gente vê isso com, tirando o cenário muito negativo, que é natural, né, da pandemia toda e do mundo, com bons aprendizados para serem perenizados. Entendi, bacana. Foi muito bom essa visão que você deu sobre como está, né, o contexto com os stakeholders, com todos os colaboradores da empresa. Deixa eu ouvir mais alguma coisa que eu queria falar contigo aqui. E como é que está você, né? O seu dia a dia, sem sair de casa, com a família, possivelmente com filhos, não sei se você tem filhos ou não, em Eu tenho casa. Acho... dois filhos pets, dois cachorrinhos É, aqui, você me falou. interrompem em todas as reuniões, toda vez que toca o interfone, a campainha de alguém, eles saem latindo. Então, assim como todo mundo, né, tem as suas interrupções diárias. Eu tenho o privilégio de estar numa empresa que me permite tudo que eu estou falando, né, essas discussões e essa construção, essa tranquilidade de saber que a gente não está olhando para 2, 3 meses, está olhando para um prazo maior e construindo uma coisa de longo prazo. Então, isso me deixa muito mais tranquilo. E tenho outro privilégio de, nessa mesma empresa, estar ainda num nível onde eu estou participando das discussões, onde a gente está construindo esse futuro.
Então, na verdade, está toda a empresa participando dessas discussões, mas eu estou no nível onde elas estão começando, estão sendo puxadas, né? Então, isso dá uma tranquilidade. Eu acho que isso é um privilégio. Eu não acho que todo mundo tenha essa sensação de que vai passar e que está vendo que está sendo construído alguma coisa legal para depois. Eu estou vendo essa construção, eu sei que não é fácil, mas eu consigo me sentir privilegiado por isso e com isso me dá uma tranquilidade para trabalhar e ficar até mais equilibrado para gerir uma equipe enorme que tem, só na minha equipe são quase 500 pessoas e cada um dos diretores tem muita responsabilidade aqui dentro do grupo também. Então eu me sinto privilegiado e tô bem. É óbvio que o lado ser humano de todo mundo traz os medos tradicionais, né? Será que as pessoas que eu gosto vão conseguir se proteger? Meus parentes, meus pais, meus irmãos, eu tenho uma preocupação enorme que cada um esteja fazendo o seu melhor e com, inclusive com as pessoas que trabalham comigo, é muito complicado tudo isso, mas dado que esse cenário está estabelecido, eu acho que a gente tem que encontrar aonde está o teu equilíbrio e o teu privilégio, né? Entendi. Bacana, bacana, Daniel. Bom, para a gente, estamos chegando aqui no final do nosso papo. Queria saber se você podia compartilhar algumas dicas com outros executivos de como você tem otimizado o seu tempo. Trabalhando de casa, home office, como é que está essa tua dinâmica? Que dicas você pode dar para conseguir ser mais produtivo trabalhando home office? Tem uma coisa muito legal que a gente fez, eu vou citar algumas coisas que têm dado muito certo. Primeiro, uma coisa que o grupo fez. A gente, no começo, nos primeiros dias, estava todo mundo fazendo uma agenda, aquela agenda normal, louca, que todo executivo tem, e a gente percebeu que tinha um problema. Não dá para sair meia hora, descer e comer uma coisinha rapidinho e voltar, né? Não tem um buffet de quilo que você resolve tua vida rapidinho. Ou fazer uma reunião no almoço. Você tem que parar, tem que fazer teu almoço, tem que pedir alguém para entregar em casa, depois você tem que lavar a louça. Tem coisas que você não está acostumado a fazer na sua rotina. Então, e tem as crianças, e tem, né, todo o cuidado da casa. Então, a gente estabeleceu um combinado entre a liderança toda do grupo de tentar, não é obrigatório, mas tentar parar do meio-dia e meia às 14h. E significa, porque não adianta eu parar de fazer a reunião, mas depois alguém me chamar para uma reunião em outra área. Então, todos os diretores combinaram essa tentativa, isso dá um respiro para todo mundo, o respiro que todo mundo precisa para poder se coordenar. Porque não adianta ter hora de almoço, eles têm que ser em conjunto. Então, coordenar com todo mundo um horário mais ou menos parecido, e óbvio que não dá para ser obrigatório, sempre tem coisas que mudam, mas para que todo mundo tenha o seu momento, todo mundo está vivendo a mesma coisa, ajudou muito e deu uma tranquilidade para você conversar com a tua família, para você arrumar suas coisas. Essa é a primeira dica. Muito prática, mas mudou muito a nossa qualidade de trabalho e de relação familiar. A segunda coisa que a gente tem insistido bastante é fazer lives. Nas empresas grandes, principalmente, todos os diretores, todas as semanas, estão falando com suas equipes aqui. A gente já tinha uma dinâmica muito forte de transparência, de contato, mas eu confesso que eu estou falando muito mais com a minha equipe agora do que eu falava, mesmo com todo o esforço que eu fazia, porque eu estava entre Curitiba e São Paulo, Salvador, e ficava viajando, e passava correndo pelos escritórios, dava um oi para todo mundo. Agora eu dedico uma hora e meia por semana para uma live aberta, onde cada um faz suas perguntas, a gente responde sobre tudo, e tem uma proximidade muito melhor do que a gente tinha antes, apesar do digital. Isso tem funcionado muito, a gente tem feito isso de forma recorrente, todos os diretores do grupo também. Terceira coisa que a gente tem feito muito legal é um alinhamento diário da liderança, um comitê de crise que não fala só de problema, mas ele mantém um alinhamento diário, já que a gente não se cruza no corredor. É quase que uma daily, mas de alta gestão. Tem funcionado muito bem também, porque a gente sabe responder e sabe o que está acontecendo e sabe conectar as coisas. Então, os famosos silos que qualquer organização tem, mesmo que ela quebre e tenha um relacionamento bom, e processos muito eficientes, cada área está olhando suas coisas. E hoje eu sei responder coisas que estão me perguntando aqui que não são da minha área, porque eu tenho participado dessas deles e consigo ver o todo de forma muito mais integrada e rápida do que eu conseguia antes. Então, as organizações que puderem juntar sua liderança todos os dias para falar meia hora, uma hora, e cada um compartilhar o que está fazendo nesse cenário, ajuda muito também. Então, acho que são três coisas que a gente tem feito que tem nos ajudado bastante a passar por isso com mais tranquilidade. Bacana, muito bom, Daniel.
Bom, eu queria te agradecer por seu tempo de compartilhar suas experiências aqui comigo, com o público que está assistindo. Foi um prazer imenso conversar contigo nesse episódio da websérie do Digitalks. E queria deixar nosso agradecimento a todos que nos acompanharam até aqui. Continue acompanhando os próximos episódios para entender mais sobre as perspectivas futuras para os negócios digitais. Tá bom? Legal. Obrigado, isso. Daniel. Agradeço muito a participação aqui. Para a gente é um prazer falar. A gente está até... Vou fazer um jabazinho. A gente está contratando quase 100 pessoas para a área de digital aqui. Então, quem estiver ouvindo e quiser mandar... Em que cidade? Ou pode ser tudo digital? Pode ser online mesmo? Antes era Curitiba e São Paulo. Agora vale qualquer lugar do mundo, eu acho, né? A gente não está fazendo essa restrição mais. Mudou. Então, a gente está precisando de desenvolvedores, a gente está desenvolvendo tecnologia própria naquela área que eu falei, né, na área de digital interna. Tá. E tem, infelizmente, muitas empresas que não estão conseguindo sustentar suas equipes. Então, lá no meu LinkedIn e no site do grupo, tem essas 76 vagas que continuam abertas. Estou fazendo meu jabá, mas é um jabá positivo. É bom para a gente, é bom para a sociedade. Claro. Está ótimo. Merecido. Muito bem. Obrigado Daniel. Convite. Até a próxima e agradeço mais uma vez a todos que estão acompanhando aqui a websérie Digitalks Executive em mais um capítulo aqui apresentado a vocês. Obrigado e até a próxima. Valeu, um abraço. No próximo episódio, nosso time conversa com o Head de Alianças Estratégicas da Philips, Evandro Garcia, sediado lá na base da empresa na Holanda. O executivo trouxe visões globais bem diferentes de como a quarentena afetou os negócios, falando de trabalho remoto e entre culturas diferentes. Uma visão muito interessante, considerando o trato direto com o setor da saúde, tanto afetado neste momento. Deixo meu agradecimento aos nossos patrocinadores que colaboram para que este tipo de iniciativa do Digitalks possa acontecer. Nos vemos no próximo episódio.